Galera, hoje a gente vai conversar de um barulho que vem aqui da traseira do Cactus. Que todo mundo acha que pode ser suspensão, plástico do acabamento lá atrás, acabamento de forro. Não, não é. Vou mostrar um negócio, é um negócio simples de corrigir. Todo Cactus faz, tá? Aqui, ó. Você abre, destrava o banco. Destrava ele, faz esse movimento aqui com ele, ó. Ó. Essa dobradiça aqui embaixo, ó. Andando devagarzinho no piso irregular, ele faz isso aqui, ó. Ó, movimentinho, ó. É essa dobradiça aqui, ó. Ó, vou tentar movimentar aqui com uma mão só. Então, solução. Solta esse pininho aqui, ó. Só ergue o meio. Com uma mão só não vai dar, mas você ergue o meinho dela, tira esse pino, essa chapinha vai sair. Vai sair a chapinha, vai ficar o eixo do banco. Passa uma fita de tecido para dar uma engrossadinha nele e tirar qualquer ruído de metal com metal. Porque o que acontece? É o metal do eixo pegando no metal daqui, ó. Eu vou fazer e eu já mostro pra vocês, espera aí. Ó, pra destravar, ergue o meio aqui, ó. Ergueu, aí você puxa a travinha, ó. Ela vai sair. Ó, saiu a trava. Tira a trava, a chapinha sai. Chapinha sai. Olha lá. É esse metal com aquele metal lá que faz o barulho. Ó. Faz um reforço de fita de tecido, ó. Que ele vai apertar mais o eixinho lá. Até existe uma bucha de plástico lá, ó. Mas acho que ela explode. Não aguenta, né? O plástico no metal, ela rompe e provavelmente isso aqui não encontra. Então, a solução tá aqui. Para recolocar, ali, ó, enfia ela ali dentro, ó, tem um buraquinho, você vai passar ela. Ela vai entrar lá, tá vendo? Aí faz a alavanquinha para trás. Então ela não sai pra lá. Aí é só pôr o pino de volta. Aperta o pino meio, depois trava. Vamos ver se resolveu. Ó, pode mexer o banco que não tem mais barulho.